de Olinda e região. Vamos falar sobre a chuva que teve no início na noite de quinta-feira, 1/6/2023. Não houve estragos e nem danos na cidade de Olinda, Rondônia. Aqui em Olinda. Aqui nas imagens, como vocês estão vendo, chuva no início da noite aqui no nosso município. Olha lá as imagens, olha. Em todos os bairros da cidade. Aqui, ó, pra vocês verem, ó. Até amanhã, foi até sexta-feira da semana passada, aqui em Olinda, olha. Olha lá as imagens. Aqui, ó. Vocês estão vendo as imagens? Aqui, ó. Obrigado, gente.